homenagem ao meu grande herói da guitarra, né? Infelizmente faleceu no passado, que é o Vander Taff, tá? É o cara que talvez mais lutou pela guitarra brasileira, né? Transformou, vamos dizer assim, a guitarra num instrumento mais respeitado e, infelizmente, nos deixou, né? Então é uma pequena, mas uma pequena singela homenagem para esse grande cara, tá? Vamos lá. We'll be right back.